Oi meninas, tudo bem com vocês? Gente, eu tô aqui de cara lavada. Acabei de acordar e eu vim fazer um unboxing com vocês hoje num produto que eu tava mega. Gente, tô muito ansiosa. Muito ansiosa. Eu sou muito fã da Dubai. Só que o que acontece? O frete pra cá, pra onde eu moro, é muito caro. E eu consegui encontrar eles dentro da Shopee. Vocês não tem noção. Vocês não tem noção a minha reação quando eu achei a Dubai dentro da Shopee. Comprei meu contorno. E eu vou abrir hoje com vocês. Vocês não fazem ideia o quanto esse contorno é baratinho. Gente, um contorno desse aqui onde eu moro é de 200 pra lá. Esse aqui, R$69,99. R$69,99 um contorno na Dubai. Lá dentro da Shopee e do site deles, lá no Instagram, tem vários produtos. Gente, se vocês for olhar, eu vou deixar aqui embaixo o Instagram da Dubai. Gente, não é parceria não, viu? Não é publi, não é parceria. Eu tô indicando, porque eu sei que os produtos da Dubai são muito bons. Vou deixar aqui embaixo o Instagram deles. E vou deixar o link do meu contorno também aqui, pra vocês irem lá ver os produtos e comprar. Gente, comprem. Acompanhe eles lá no Instagram. É tanta influenciadora, tanta gente fazendo vídeo, mostrando o produto, mostrando os contornos delas, bota, que vocês vão ficar enlouquecidos, igual a mim. Inclusive, eles lançaram agora um mocassim, tá super em alta, bota também. Mas o mocassim tá super em alta também. As cores lindas. Tem um nudezinho, acho que é nude, ou é caqui, a cor, um cremezinho. Coisa mais linda. Só produto de qualidade. Hoje eu vou abrir com vocês hoje meu... Ai, meu Deus, meu primeiro unboxing. Gente, quem tá chegando agora, se inscreve no meu canal e deixa um comentário. Converse comigo aqui nos comentários. Vamos trocar experiências. Não deixe de se inscrever pra me ajudar. E é isso, gente. Vamos pro vídeo. Vamos abrir. Eu tô muito animada. Ai, gente, eu tô muito animada. Não tem noção. Eu acordei com os correios me chamando. Meninas, eu anotei aqui uns pontos importantes pra mim. Não esqueci pra falar pra vocês. Ao todo, eu paguei no contorno R$109,48. Porque eu paguei R$41,5 de frete, que no meu ponto de vista ainda foi barato. R$41,5 de frete. E o contorno foi R$69,99, como eu falei pra vocês. Aí eu tinha umas moedinhas lá, aquelas moedinhas, né, que a gente pega lá na Shopee. Aí teve um desconto de R$1,56 com as moedinhas. E ao todo, meu pedido saiu por R$109,48, tá certo? Sobre a demora... Foi muito rápido, porque chegou 5 dias antes da data prevista para entrega, né? A data para entregar o contorno era dia 18 desse mês de maio, só que chegou hoje. Hoje é... Vou olhar que dia é hoje. 13. Hoje é 13. Meninas, voltando, eu fui olhar a data. Hoje é 14 de maio e a data prevista para entregar o contorno era dia 18, tá certo? Então é isso, vamos agora abrir, que eu tô mega ansiosa. E a minha filha tá mais ansiosa que eu, que ela, quando chegou aqui, o correio chegou e fez: mamãe, abra seu presente. Mamãe, você não vai abrir seu presente, não. Vamos lá ver esse contorno e falar, né, sobre ele, a qualidade.
Gente, vamos lá. Gente, tá um calor tão grande aqui na minha cidade. Quem não sabe, eu sou do Mossoró, do Rio Grande do Norte. Hoje tá quente, hoje tá abafado. É, eu provei sem meia, rodei aqui dentro de casa mesmo. Ele não incomodou, não foi, Aimee? Ele não incomodou, ele é até forradinho dentro. Ele não incomodou aqui atrás. Agora, eu não sei pra andar sem meia, assim, pra todo canto, assim, andar muito tempo a pé. Eu não sei, né? Pra andar muito. Mas o tempo que eu passei com ele no pé, ele não me incomodou, tá certo? Eu achei ele mega confortável, muito mesmo. Mas eu acho legal usar uma meiazinha dentro, né? Pra, assim, pra não correr o risco de incomodar um pouco assim aqui atrás, sabe? Mas o tempo que eu passei com ele no pé sem meia, ele não me incomodou. Ele é muito confortável, muito fofinho. E é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Tchau. Do meu primeiro unboxing. Ninguém tá ouvindo, não, mas tá falando baixo. Do meu primeiro unboxing. E é isso. Se inscreva e até o próximo vídeo.